Existem algumas definições para empatia que já foram propostas, mas 3 definições incluem aqui nesse trabalho. Então, o primeiro deles é, então, uma capacidade cognitiva e mental, e como um mecanismo empático, faz-se a nossa capacidade cognitiva de colocar-se no lugar do paciente. Então, esse primeiro é a questão cognitiva. Em segundo ponto, tem a questão de compartilhamento de experiências, tá? Então, a habilidade de compartilhar sentimentos ou sensações próprias de você também. Compartilhar estados internos. Você sentiu dor, mas eu também já senti isso. Eu sei muito bem o que você está sentindo. Eu entendo o que você está sentindo. Eu consigo sentir o que você está sentindo. É meio que se colocar no lugar do outro, mas também compartilhar que você também se sente assim, que você também pode estar assim. E o terceiro ponto a discutir aqui é o consentimento ou a recriação empática, tá? Que é o poder de expressar socialmente ou de forma altruísta um comportamento para melhorar as experiências do target, do alvo ou da outra pessoa. Então é muito do que eu estava falando anteriormente. É uma tentativa de se colocar no lugar do outro e uma tentativa de expressar de forma talvez altruísta de que eu entendo o que você está sentindo, eu sinto a mesma coisa que você, eu entendo a sua dor e eu vou fazer o máximo para te ajudar, sem esperar que você vá beneficiar de alguma maneira ou isso que vai me trazer algo, eu vou me sentir melhor por causa disso, né? Essas são as 3 ideias ou 3 conceitos principais de empatia com o paciente. Então, o conceito mental, o conceito pessoal de compartilhar experiência e o conceito empático de comportamento aqui altruísta.